defeito mais comum do banco do Uno quando ele fica balançando, soltando, é aqui embaixo. Se você olhar aqui embaixo, a gente solta por aqui, ó, ele quebra. Então você vai ter que olhar aí se tem alguma coisa quebrada aí no banco do seu carro, tá certo? Se costuma quebrar, é uma longarina que fica espetando de baixo pra cima. Olha aí, faz o processo completo, não passar problema. Ele fica solto, tá? Checa as laterais aqui, ó, também, pra ver se tá tudo ok. Aqui também, ó. A borracha que estoura com facilidade no freio. Aqui. Então checa aí, porque se o banco estiver mexendo demais, pode ser isso que tá quebrado, tá bom? Porque muitas vezes que as pessoas apoiam aqui, até na hora de entrar no carro, pra trás, então isso aí vai fazendo com que o banco quebre. Então toma bastante cuidado aí quando o banco do carro estiver sentindo alguma coisa estufando aqui, ó. Tá? Toma cuidado quanto a isso aí. Falou? É uma dica super rápida, tá? Quanto ao banco, né? Regulagem. Vê lá também, lá, ó. Ali. Aqui. Checa dos dois lados aqui também, você vê. Tá? Tem um pouco de poeira aqui porque a gente mora. Acaba pegando poeira mesmo, trazendo pra dentro do carro, não tem como não. Mas é isso. Sempre checar aí os bancos pra não ter problema depois, tá bom? Se inscreve, curte, compartilha. Até o próximo vídeo. Falou, tchau.